Olha só nós aqui, rapaz. Aqui em Jamé. Não dá pra ver nada. Aí, ó. Júnior bebendo. Dá pra ver tu não, Júnior. Rapaz. Aí. Júnior bebendo. Que é isso aí? É um copo, né? É um copo, né? Hein? Negada, o negócio aqui é feio. E é querendo chover, os cabos não miam, a fogueira não se apaga mais. A fogueira é fininha. E os caras agora inventaram um negócio de licor aqui, é cachaça com limão e milho, chocolate, até a peste. Eu tô dizendo a tudo. É o show do sabugão, ó o milho. É, me salva o cheiro, ó. Vai ficar massa, viu aqui? Se liga, eu vou botar mesmo no meio, ó. Agora se cair já sabe. Tá queimando a cabeça. Oxe, aqui tá só o máximo, mas tá doido. Mas aquela lá, mano. Que tu tava cantando nesse tempo. Doente de amor, vou correr remédio na vida noturna. Voltando pra casa aqui, velho. Onde estamos? Que hora é mesmo, velho? É uma e pouco, eu sei lá. 1h45. 1h45, voltando pra casa aqui agora. O trecho tá sinistro pra caralho. Ó a negada aí, ó. Galera do mal. Ei, mas tu tomou o que, tu, hein? Tu parece que tá levemente alterado. Isso aí é resultado de cachaça. Cachaça ainda mata um corno. Esses caras são doidos, ó, velho. Ixi, olha o carro ali. Ei, mano, peraí, peidou outra vez. Ei, macho. Tá se escondendo com quem, mano? Olha o Júnior aí, ó. Tô fugindo da polícia. Ai, negão. Eu senti. Rapaz, da desgraça. Que foda. Olha, ó. Aí, pô. Medo do caralho. Ei, bicho. Tu tá lascado, velho. Tá lascado, bicho, é sério, mas tu... Ei, tu vai morrer, macho, aí, só peidando aí, bicho, é sério. Tu se lasca. Faz mal, mas peido, o cabo entupiu o canequinho aí, ó. Tá. Tupi a rodela, ó. Vai parar? Calma, cara.